Muito bem. O salmista, ele fala de uma situação que eu acredito que todos nós já passamos por isso em um momento da nossa vida. A sensação de que Deus está demorando. A sensação de que Deus não está se importando com o tamanho da minha luta. A sensação de eu estar falando e Deus não está ouvindo. A sensação de eu estar sendo fiel a Deus, mas Deus não está se importando tanto porque eu não tenho tanta importância assim para Deus. Aí o salmista, ele diz assim: no tempo da angústia, parece que Deus gosta de se esconder. Amado, amada, muitas vezes nós podemos até sentir que Deus está distante. Mas a verdade é que a sua palavra, ele nos revela que o nosso Deus, ele está nos ouvindo. Mas nem sempre ouvir significa que ele responderá o que a gente pede na hora que a gente deseja. Pode ser que a tua resposta ela não venha hoje. Essa resposta específica que você busca de Deus, pode ser que ela não venha amanhã. Pode ser que ela não venha também daqui a uma semana, nem daqui a algumas semanas. Mas aí vem a pergunta: por que Deus faz isso? Talvez você nunca me assistiu aí nessa live, talvez você parou aí agora e disse: eu vou escutar um pouquinho o que ela está falando. Eu quero entender por que Deus, ele se cala. Por que Deus, ele demora tanto a responder? Será que Deus, ele não percebe a nossa urgência? Será que Deus, ele não percebe a nossa dor? A dor que eu estou sentindo quando eu estou esperando? Será que Deus, ele não percebe que eu estou entrando quase em desespero? Eu quero dizer a você que sim. Na verdade, amado, amada, Deus, ele está mais atento a tudo que você passa do que você imagina. Eu vou repetir isso para você. Deus está mais atento do que você imagina. Nós, seres humanos, buscamos respostas imediatas para tudo. Nós, seres humanos, somos apegados ao óbvio, ao lógico, à matemática, ao que é palpável, ao que é visível. E a gente gosta de coisas rápidas, imediatas. Muitas vezes a gente deixa de se alimentar de uma maneira saudável e a gente opta pelo rápido. Passa ali na lanchonete e compra um lanche, porque em 5 minutos sai. E às vezes a gente não precisa nem descer do carro. Por quê? Porque eu não posso parar, eu não tenho tempo para parar. E a gente se acostuma a esse estilo de vida, onde tudo é muito rápido. Onde, se eu tenho um celular, o celular, ele tem que ser rápido. Se eu compro um computador, o processador tem que ser rápido, porque eu não posso esperar. O meu tempo é precioso. Aleluia, aleluia. Eu quero dizer a você que com Deus é diferente. Ele sabe as respostas que você precisa. Ele sabe o tempo de espera que você suporta. O salmista, ele abre o coração para Deus. E eu vejo, por muitas vezes nos salmos, algumas palavras que eu costumo dizer que parece que fui eu que escrevi isso. Você já teve essa sensação? De ler um salmo e dizer: meu Deus, parece que fui eu que escrevi isso, porque é exatamente isso que eu estou sentindo. Senhor, por que tu estás tão longe? Por que tu te esconde? Uma pessoa que está escondida é uma pessoa que não está vendo.
Quando a gente brinca de se esconder, isso não acontece? A gente procura, procura, procura e não acha. O salmista disse isso: Senhor, eu não estou te achando, porque o Senhor está escondido. Veja, Deus, olha o tamanho da minha dor e o Senhor está se escondendo de mim. Deus está mais atento do que você imagina. Ele é soberano e Ele sabe a hora exata para tudo acontecer. Ei, não é à toa que você está nessa programação. E Deus, Ele manda dizer a você que Ele está observando e que no momento exato algo sobrenatural vai acontecer. No momento certo, Ele entrará com providência. Ele não vai deixar você morrer. Aleluia! Ele não vai deixar essa história terminar. Aleluia! Antes dele assinar aquele negócio. Tem resposta de Deus para você no momento certo, na hora marcada por Ele. Ele não está escondido. Aleluia! Embora essa seja a sua sensação, essa era a sensação do salmista. Essa é a minha sensação algumas vezes. Mas Ele é soberano. E Ele sabe trabalhar. O interessante é que Jesus, Ele chega lá em Lucas, no capítulo 18. E Ele começa agora a contar uma história. Uma história de uma viúva que precisava de algo. E ela também percebia que tinha alguém que podia resolver a sua situação, mas esse alguém não estava nem aí para ela. A parábola da viúva persistente. E foi através dessa história, parábola é história, foi através dessa história que Jesus ensinou para mim e ensinou para você que ainda que nós tenhamos a sensação que o juiz não está se importando, que o juiz está lá quieto, escondido no canto dele, nós devemos permanecer na porta do juiz. Deus fala a você no dia de hoje: permaneça na porta do juiz, não desista, aleluia, não se canse. E contou-lhes também uma parábola sobre o dever de orar sempre e nunca desfalecer. A Bíblia já começa assim, olha. Agora será contada uma história que vai lhe ensinar sobre não desistir. Sobre permanecer perseverante. Havia numa cidade, aí começa a história, um certo juiz. O juiz, ele não temia Deus, ele não respeitava os homens, é o juiz iníquo. Era um juiz que não tinha valores, não tinha princípio, ele não estava nem aí. Ele não se preocupava com as pessoas, não respeitava seu ninguém e não respeitava nem a Deus. Não temia Deus. Olha a história, pega aí a visão. A Bíblia conta sobre esse juiz e conta agora sobre uma viúva. Uma viúva que estava lá, seu juiz. Eu preciso do senhor, seu juiz. Faz justiça contra o meu adversário. Seu juiz. A sensação era que o juiz não iria resolver o problema dela. Porque o juiz não valia nada. O juiz tinha um coração perverso. Mas a viúva sabia que ele tinha poder para resolver a causa dela. Aleluia. Sabe o que isso me ensina? Que ainda que eu sinta, as minhas emoções me façam sentir a distância de Deus, que Deus está escondido, como o salmista fala, ainda que as minhas emoções me apontem isso, eu preciso só entender que o juiz resolve. Aleluia. Ei, minha filha, você só precisa entender que Deus é juiz e o juiz resolve as coisas. Você só precisa confiar no poder dele. Você tá longe, tá perto, ele tá olhando pra mim, ele não tá. Ah, hoje eu tô sentindo que eu tô abandonado por Deus. Ah, hoje eu tô sentindo que Deus me esqueceu. Ei!
A tua fé não é sentimento. A fé é o firme fundamento das coisas que não se veem. Olha, o importante é você crer e saber que Deus ele faz, que Deus ele resolve, que Deus ele trabalha. E ponto final. Para que esse... Ah, eu estou sentindo que Deus me abandonou. Você precisa parar de sentir. Quando a gente se apega muito ao que a gente sente, a gente se frustra. Ah, porque eu não estou sentindo vontade de ir para a igreja. Ah, porque eu não estou sentindo vontade de ler a palavra. É porque eu não estou sentindo vontade de orar. Ei! Acorda para Jesus. Eu aprendo uma coisa aqui. Eu preciso me desapegar cada dia mais das minhas emoções. Eu não sou o que eu sinto. O que eu sinto não gera frutos. O que gera frutos é a minha fé, a minha confiança em Deus. Aleluia. Deus está dizendo, minha filha, eu resolvo esse negócio. Bate na porta, insiste. Olha Jesus contando uma história para a gente não desistir. Oh, aleluia. Aleluia. Eita, mulher perseverante, a viuvinha. Juiz, eu sei que tu resolve. Faz justiça contra o meu adversário. Juiz, ó, juiz. A Bíblia me conta que por algum tempo, o juiz não estava nem aí, não quis atender ela. Mas depois, ele disse consigo mesmo. Eu imagino que teve um dia que ele disse basta. Eu vou resolver essa situação dessa mulher só pela parada de me importunar. Eita Deus! Eita Jesus! Você já fez algo pra alguém porque você... Não porque você queria fazer, mas pra aquela pessoa parar de ficar atrás de você? Pronto, eu já. Eu já. Sem querer fazer, eu fiz de tanto que aquela pessoa... Quando eu via ela... Chega, me dava um nervoso. Eu tenho que resolver o negócio dela. Pronto. Foi isso que o juiz fez. O juiz disse, ó, eu não tô nem aí pra essa mulher. Eu nem me preocupo com ela, eu não tenho nem a Deus quanto mais essa mulher. Agora, pra ela parar de bater na minha porta, eu vou resolver essa situação dela pra ela sumir da minha frente. Aleluia. Aí Jesus conta essa história e nos traz um ensinamento. Veja que história interessante, né? Aí... Ele diz assim, ouviu o que diz o injusto juiz. Ele faz essa comparação, ele diz assim, o juiz que não temia Deus nem aos homens, aquele juiz com coração perverso que não estava nem aí para a mulher, quando ele viu ela batendo na porta, ele resolveu a situação dela. E Deus, aleluia. E Deus, ei minha filha, você que está me assistindo aí nessa live, você que está me ouvindo no radinho, ei, e Deus, será que o teu Pai Celestial... Que morreu de amor por você lá na cruz do Calvário. Aleluia. Será que o teu Pai Celestial, que sonhou contigo, aleluia, lá na cruz do Calvário, que deixou toda a sua glória lá no céu e veio à terra para salvar a tua alma, será que ele também não vai fazer justiça a você? Deus, ele está dizendo assim, se o juiz, que é uma peste, ele resolveu quando a mulher estava lá batendo na porta, quanto mais o teu Pai, quanto mais Deus, quanto mais o juiz justo, será que ele não fará justiça aos seus escolhidos que clamam a ele de dia e de noite? Ainda que tardio para com eles, veja... Aqui fala da sensação de algo chegando tarde. Mas aí Deus diz, não, não, não. Ele fará justiça depressa, ou seja, no tempo certo. Ele agirá. Aleluia. Ei, amado, amada do Senhor Jesus. A mensagem de hoje é persista. Persistência fala de constância, de firmeza. É de você cavar o poço, é de você não desistir.
O Senhor nos dá uma grande mensagem sobre perseverança. E perseverança, ela é uma prática que não pode se apegar às emoções. Você está entendendo que se aquela viuvinha, ela estivesse apegada às emoções dela, ela tinha ido-se embora da porta do juiz. Ela dizia assim, ah, nessa vida ninguém dá importância a mim. Eu nasci para sofrer. Eu vou desistir. Esse homem não se importa comigo. Quantos que me ouvem nesse momento que estão com esta postura, exatamente com essa postura, se vitimizando. E ainda quando eu estou dizendo isso, está dizendo assim, é porque ela não sabe o que eu passo. Eu não sei não, mas Deus, Ele sabe. E será que Deus perdeu o controle da tua história? Perdeu não. E por que você está aí se vitimizando? E por que você está dizendo o tempo todo para você mesmo e para as pessoas que você é esquecido, que você é escanteado, que te abandonaram, que você é um ninguém, que você é um nada? Aleluia! Se essa viúva ela assumisse essa postura, ela teria pego as malinhas dela e partido da porta do juiz e teria perdido a grande bênção do juiz resolver a sua causa. Amada, amado, você precisa exercitar a perseverança, a persistência. Você precisa aprender a se desapegar das suas emoções. O que você sente não importa. Aleluia. Ei, essa mensagem é muito forte. O que você sente não importa. Você está entendendo? Porque hoje você acorda bem, amanhã você acorda mal. Você precisa ter um princípio. O princípio da confiança em Deus. Independente do que você sente. Tem dia que a gente acorda mal e a gente nem sabe por que acordou mal. Tem dia que a gente acorda com vontade de continuar dormindo. Mas a gente sabe que tem que enfrentar, não é verdade? E a gente precisa persistir. Persistir com a nossa família, persistir no nosso casamento. Se você quiser abrir um negócio, você precisa persistir. Se você quiser se dedicar aos estudos, você precisa persistir. Para conseguir um emprego, você precisa persistir. Para educar um filho, ah, meu Deus, você precisa persistir, não desista. Na sua caminhada espiritual, você precisa persistir. Aleluia, aleluia, persista. Insista. Não desista. Aleluia. Amado, amada do Senhor. O Senhor, Ele nos diz lá em Lucas, no capítulo 11. Nós já vamos orar. Já estou finalizando essa palavra. Ele diz aqui, ó, em Lucas 11, 9 e 10. E eu vos digo a vós. Pedi e dá-se-vos-á. Buscai e achareis. Batei e abri-se-vos-á, porque qualquer que pede, recebe, e quem busca, acha, e a quem bate, abri-se-lhe-á. Eu quero dizer a você, continue insistindo, continue na presença de Deus, pedindo a Ele, até que aconteçam, e pode acontecer duas coisas aí. Ou Deus, Ele concede o desejo do seu coração, ou Deus, Ele remove o desejo do seu coração. Você está entendendo? Eu vou repetir isso aqui para você guardar. Guarda isso aí. Guarda isso aí. Abre tua mão aí para você guardar só essa palavra. Se você guardar isso, você já guardou tudo. Ou Deus, Ele concede o desejo do seu coração. Você abriu a mão? Ou Deus, Ele concede o desejo do seu coração, ou Deus, Ele remove o desejo do seu coração. Duas coisas podem acontecer. Agora fecha essa... Pronto, para você não esquecer. Ou Ele me dá, ou Ele tira isso do meu coração. Mas saiba que nesse processo todo, não importa a maneira que Ele faça. Ele quer você na porta. Ele quer ensinar você paciência. Ele quer ensinar você perseverança. Se você está pedindo algo que não é da vontade de Deus, Ele vai tirar esse desejo do teu coração. Você crê? Mas fica na porta. Quanto mais perto eu estou do meu juiz,
mas eu conheço a sua boa, perfeita e agradável vontade. Mais a minha mentalidade se torna parecida com a dele. Ou ele vai conceder o seu pedido, ou ele vai convencer você que o seu pedido não é a vontade dele para você. Mas o princípio é: não saia da porta. Ele está ouvindo a tua oração e ele está fazendo o que é correto. Porque a vontade dele, ó, é boa, perfeita e agradável. Oh, que coisa maravilhosa. Que coisa maravilhosa é a gente colocar o que a gente quer, o que a gente pensa na mão de Deus e dizer: Senhor, tudo isso aqui é o que eu quero. Mas que se cumpra a tua vontade e não a minha. O juiz todo-poderoso, ele julgará a tua causa. Ele sabe do que você precisa. E outra coisa, Deus não é demorado em responder o clamor dos seus servos. Talvez a tua ansiedade esteja muito grande para ver a tua situação resolvida. Mas deixa eu te falar uma coisa. A viúva, ela precisou de vários encontros com o juiz para que o juiz atendesse ela. E muitas vezes a gente quer ter um encontro só com Deus. Muitas vezes a gente quer só um momento com Deus e acreditar que aquilo ali foi resolvido e será resolvido para o resto da vida. Não. A viúva estava na porta por muito tempo. Por vários encontros. Juiz, resolve a minha causa. Ela precisou ser persistente. Ela precisou ser resistente. Aleluia. Não deixe a sua ansiedade destruir a sua fé. Não deixe a sua ansiedade esmagar a sua persistência. Se um juiz injusto, ele resolve a causa de alguém que está batendo na porta, quanto mais o juiz justo não resolverá. E eu finalizo em Eclesiastes 3:1, dizendo a você, amada, amado, que tudo tem o seu tempo determinado. E há tempo para todo propósito debaixo do céu. Confia no tempo de Deus. Confia no cuidado do Senhor. Confia no amor do teu Criador. Confia no zelo do teu Pai. Confia na proteção do teu guarda.